fazer nossa oração para começarmos nosso dia bem? Vamos lá? Bom dia, meu Deus querido, as aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, as nossas tias, os nossos coleguinhas, o nosso papai, a nossa mamãe, o nosso lar. Amém. Bom dia, ó professora, de volta aqui estou. Deixei a mamãe em casa, seu filho agora eu sou. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Chegamos à nossa escola, cantamos com alegria. Saudamos as nossas tias, bom dia, bom dia. Depois da entrar na sala, cantamos com alegria. Saudamos os coleguinhas, bom dia, bom dia, bom dia. Que dia é hoje? Segunda-feira! E ficaram bastante dias em casa, né? Vamos ver agora? Sim! Vocês ficaram dia 3 em casa, que foi feriado. Vocês ficaram sexta-feira em casa, o sábado em casa, e um dia domingo. Sete. E hoje é dia? 7. Quem vai vir riscar o 7? Eu. Tem alguém que ainda não veio? Eu. Que ainda não veio? Felipe. Vem, Felipe, vem fazer um X aqui no 7. Chega pra lá. Vem pra cá desse lado. Cuidado, cuidado. Faz um X. Isso. Aqui, ó. Faz um X aqui no 7. Isso. Muito obrigada. Então, gente, hoje é dia 7, segunda-feira. Vamos cantar a canção do dia? Cantemos felizes a canção do dia. Hoje é segunda-feira, dia de alegria. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. A janelinha fecha. Quando está chovendo, a janelinha abre. Quando o sol está aparecendo, pra lá, pra cá, pra lá, pra lá e pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Então, meus amores, hoje é segunda-feira, dia 7. Qual mês? De julho. De 2021. De 2021. Vamos bater 7 palminhas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Até o 7! Beleza? E aí, como é que foi o feriado de vocês? Brincaram bastante? Sim! Descansaram bastante? Sim! Sim. Eu fui pra praia de novo. Foi para a praia? Foi pra casa do papai. Vamos pra pecinha? Então, gente, vamos cantar a música pra começarmos a nossa semaninha bem? A roda do ônibus roda, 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 roda do ônibus roda, roda pela cidade. A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha. Fecha a porta do ônibus, abre e fecha pela cidade. O passageiro sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. O passageiro pela cidade. O neném faz ué, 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 ué. O neném faz ué, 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 pela cidade. A mamãe faz
A mamãe faz pela cidade. A buzina faz bibi bibi bibi. A buzina faz bibi bibi pela cidade, pela cidade. Então, galerinha, uma boa semaninha e vamos estudar. Vamos lá, galerinha, vamos fazer nossa atividade da letra K da página 32 da apostila, tá bom? Página 32 da apostila. Vamos lá. Lê. Oi, amor, fala. Lê. Tá bom?
completar com kiwi. Não tem o W também, vamos colocar o W. O W parece o M de cabeça para baixo. Então, aqui também não tem o K. Tem o I já, então não vamos escrever o I. Opa, não tem o W de novo. E aqui por último não tem o I, vamos completar com o I. E aqui? Não tem o K. Não tem o I. E no último também não tem o I. Você quer uma folha? Eu terminei. Não pode escrever. Vamos lá. Agora. Aqui, Pikachu. Quem conhece o Pikachu? Pikachu. Tem um K aqui no meio da palavrinha. Então agora vamos escrever o nome do Pikachu. Tá bom, vamos. Não tem o I, vamos escrever o I. Não tem o A, vamos escrever o A. Não tem o U, vamos escrever o U. No próximo, não tem o P. Não tem o K. Não tem o C. No próximo, não tem o P. O K. O C. E o H. Vamos completar. Você nem perguntou. Esse próximo aí, essa atividade ao lado, é atividade para casa. O que vocês vão fazer? Vocês só vão completar, tá, gente? Com o K, tá? Nas palavrinhas karaokê, kit, queca, Kombi, Kung Fu. E tem também o Kiriku, gente. Ele é um bebê guerreiro, tá bom? Então todas essas palavrinhas começam com a letra K e vocês vão completar com a letra K em casa. E agora vocês vão colorir estes desenhos aqui. O Mickey, o Kart, o Kiwi e o Pikachu. Esses outros vocês vão colorir em casa, ok? Vocês que estão em casa, vocês também vão colorir, tá? Então essa foi nossa atividade de português de hoje, da letrinha K. Galerinha, agora nós vamos fazer nossa atividade da página 74 do livro de matemática. Página 74. Beleza? Então vamos lá. Ligue as imagens que dão sequência às cenas, observando o que acontece após a realização de cada atividade. Nós estamos falando sobre antes, agora e depois. O que nós estávamos fazendo antes daqui, antes de fazer essa atividade? No parque. Nós estávamos no parque. E agora? Fazendo a atividade. E depois? Lanchar. Nós vamos lanchar, isso mesmo. Então vamos lá, gente. Essa menininha, ela tá lavando a maçã. Estão vendo aí a menininha lavando a maçã? Sim. Vocês têm que lavar as frutinhas antes de comer? Sim. Sim. Então depois, o que ela vai fazer depois de lavar a maçã? Comer. Ela vai comer, né? Então tem outro, ela também tá comendo lá embaixo, ó. Então vamos ligar a menininha que tá lavando a maçã. Lá onde a menininha está lá, tá comendo a maçã. Só que ele sujou ele mesmo. E
depois, o que ele vai fazer para tirar essa sujeira? Tomar banho. Tomar banho. Então, liga esse menininho que está pintando até a cena onde ele está tomando banho. Ligaram? Sim. O último, gente, é esse menininho aí. Ele acabou de machucar o dedinho. Então, depois que ele machucou o dedinho, ele vai fazer o quê? Colocar um curativo, fazer um curativo, né? Então vamos ligar lá onde ele está fazendo o curativo. Já ligaram? Agora, você e seus colegas estão realizando uma atividade. Com a ajuda da professora, escreva o nome da atividade realizada por você e seus colegas. Como é que é o nome da atividade? Antes, agora e depois. Então vamos escrever aí, ó. Antes, em cima dessa linha. Coloca uma vírgula. Agora e depois. Escreva com a letra pequena para poder caber na linha toda. Podem escrever. Letra menor, senão não vai fazer. Tudo bem, já vi. É menino. É menino. Eu também entendi. E aí, pessoal, de casa, terminaram? Aqui na sala tem alguém, tem uns coleguinhas terminando, né? Mas outros já terminaram. Então a tia vai explicar. Não, que está embaixo. Tem mais uma atividade embaixo. Desenho que você e seus colegas irão fazer depois que terminarem esta atividade. O que, que vocês vão fazer? Vocês vão lanchar, então. Vocês vão desenhar vocês lanchando. Pode desenhar só você ou pode desenhar você e seus colegas, ok? E quem está em casa, desenha o que você vai fazer depois que você terminar essa aula. Se você vai brincar, se você vai jantar, se você vai almoçar, tá bom? Então, desenhe o que você vai fazer depois dessa atividade, beleza? Aqui na sala nós vamos lanchar, tá bom, gente? Então, essa é a nossa atividade de português. Vocês podem começar a fazer, tá, galerinha? Podem começar a fazer o desenho, quem já terminou de escrever. A atividade de casa, como é que vai ser essa atividade de casa? Vai ser na página 75.
ok? Página 75 para casa. Então vamos lá. Com a ajuda, numere as cenas abaixo na ordem em que os fatos ocorreram. Depois, circule a cena que representa o começo da história e marque com X a cena que representa o fim da história. Então, gente, vocês vão ver aí que tem uma cena de uma família. A família está indo, ela vai para o cinema. Só que antes ela, a família almoçou, então a primeira cena é do almoço. Depois, eles entraram no carro para ir ao cinema. Depois eles foram ao cinema, compraram o bilhete e depois eles foram embora, tá bom? Aí está os horários para vocês que estão em casa, tia tá explicando. Aí tem o horário de cada coisinha. Aqui na sala, os coleguinhas vão ter a ajuda do papai em casa, né? E vocês também aí vão ter a ajuda do papai. Então vamos lá. Observe a rua abaixo e circule de vermelho. O estabelecimento que está no começo da rua. Depois marque com X o estabelecimento que está no fim da rua. Então tem aí, aqui está no começo da rua e aqui está no final da rua. E gente, não esqueçam lá em cima que é para marcar com X a cena que representa o fim da história. Então o fim da história aí é quando eles estão voltando para casa. E o começo da história vão circular. O começo da história é quando eles estão almoçando no meio do dia, ok? Então, essa é a atividade de casa. Então, essa foi a nossa atividade de matemática de hoje. Galerinha, agora vamos fazer a página 62 do livro de natureza e sociedade, tá bom? Nós estamos falando sobre as partes do corpo, né, galerinha? Não estamos falando? Então, para começar essa atividade, vamos cantar uma música que fala sobre as partes do corpo? Sim. Vamos lá? Vamos todo mundo levantar. O pessoal aí de casa também levantem. Vamos lá. Cabeça, ombro, joelho em pé, joelho em pé. Cabeça, ombro, joelho em pé, joelho em pé. Olhos, ouvidos, boca e nariz. Cabeça, ombro, joelho em pé, joelho em pé. Agora nós não vamos falar cabeça, tá bom? Vamos lá. Ombro, joelho em pé, joelho em pé.
Não, o corpo todo não, só a cabeça. A cabeça é de amarelo. Só a cabeça, não é? Verde. O tronco.
assim, ó. Tá? A gente não ia conseguir andar, a gente andava assim. Vocês iam andar assim? Não. Não, né? Então o tronco tá aqui, ó, pra manter a gente em pé, beleza? Olha, a blusa mesmo. Pinta aí a blusa todinha. Pode pintar o pescoço, tia? Tia, mas você tem que pegar assim, ó. Tia, o meu nome é Sociedade. Beijo!